É isso aí, pessoal. Domingo 22 de junho de 2014. Esta aqui é a Praça da Independência no Gonzaga, em Santos. Uma praça famosa, onde é palco de muitas comemorações. Ali adiante vemos, olha lá embaixo ali, o Shopping Parque Balneário e o Hotel Balneário também. É isso aí, pessoal. Domingo de sol, temperatura agradável, comecinho de inverno aqui em Santos. Grande abraço e até a próxima.